Vamos fazer xixi, né, cara? Vamos fazer xixi? Xixi? Vem. Vamos fazer xixi. Vem. Vem, Mora. Vem, nega. Vem, nega. Vem. Olha quem tá aqui comigo, gente. O que é isso? Eu vou te colocar dentro da banheira. Vou te colocar dentro da banheira. Tchê.
Coisa mais linda. Ela sabe que vai passear, mas tem que colocar. Vai lá com a Luísa botar a guia. Sobe aqui. Aqui, Mara, vem. Calma.
dias eu vim até aqui em cima, agora. Agora eu tô friozinho. É. E que faz muito tempo que não chove. Que coisa boa. Essa é a última subida. Logo ali já vamos sair. Olha os cupim lindos, Fábio. Tu viu que eles não tiram cupim? Eu acho que é proibido tirar porque ali tem ninho de formiga. Formiga secular. Olha lá. Vamos lá, mano. Vamos lá. Já estamos chegando. Já estamos chegando. Fábio, nós vamos vir mais seguido aqui. Tem que vir. Nem que seja eu e tu. As gurias já vieram com nós. Que trilha linda, maravilhosa. Essas pedras aí, ó. Linda natureza. Deus é maravilhoso. Lá vem a dona Fábio e a dona Mora. Estamos fazendo uma trilha aqui na Serra de Ibitipoca, sul de Minas Gerais. Olha só. Fala alguma coisa aí, Fábio. Só um pouquinho, Fábio, só a câmera tá na frente. Tá filmando, Fábio. Fala alguma coisa. Tem que falar aqui. Manda uma mensagem. Olha que árvore maravilhosa. Olha só. Eu vou filmar pra cima. A dona Fábio tá aqui comigo. Tudo nativa. Tudo nativo. Olha que coisa linda. Esse país é lindo. Mostra essa árvore ali, que linda, Cláudio. Filma. Essa que tá na frente. Vamos filmar. Olha que árvore linda. Ali, ó. Olha esse pote. Que a árvore falou. Olha que coisa mais linda. Esse pó, né? Olha, Fábio. Fala alguma coisa aí. Lindo, linda essa trilha. Estamos fazendo essa trilha aqui no hotel de Ibitipoca, sul de Minas Gerais. A Morinha cansou. A Mora cansou. A Fábio tá ali. É uma trilhazinha pequenininha. Eu não sei onde tá, hoje. Agora? Olha que coisa linda. Lindo! Lindo demais! Fábio, sei lá embaixo. Que exercíciozinho, hein? Ah, é. Sabemos tudo. Dá ela aqui, Fábio. Sabe por quê? Ela não reclamou quando estava. Se você tá na frente. Dá ela aqui. Não peguei, eu não peguei ela. Peguei. Ela quer vir comigo. Deixa mola. Olha lá, Mora. Não cai. O máximo que vai acontecer é eu cair de sentado.
Olha só que árvore linda. Fábio, por aqui é mais fácil, Fábio. Por aqui é mais fácil. Ó, Fábio. Eu vou caber. Passa por baixo e vem aqui, ó. Vou tirar uma foto. Pronto, Mora. Achei fácil pra mim. Pode subir. Sei pra onde. Passa pro outro lado do cipó. Ó, a Fábio tá vindo. A Fábio veio. A Fábio veio. Aí, ó. Ó a Fábio aí, Olha os coquinhos. ó. Nossa, nós estamos em cima de um tronco de árvore, de uma árvore caída. Tirar uma foto. Tem uns 3 metros de altura do chão. Beijo, Aline. Beijo, Luísa. Vocês perderam de fazer a trilha conosco. Não quiseram vir? Elas vão vir. Depois a mãe disse que vocês vão vir. Encerrando o vídeo. Fala alguma coisa aí, Fábio. Obrigada, Deus.